And I am telling you, I'm not going. I have known, and there's no way I can ever go. No, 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 no way. No, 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 no way. I'm living without you. I'm not living without you. I don't wanna be free. Como é que te chamas? Sofia. Sofia. Que idade tens, Sofia? 19. 19. De onde vens, Sofia? Venho da Madeira. Havia-se logo. Ah. Marcelo. Obrigada. Foi super. Não tinha como não ser. Foi só ouvir a primeira frase, a primeira nota. Bem-vinda ao The Voice, Sofia. Obrigada. Bem-vinda mesmo. Obrigada. Bem-vinda à minha equipa, Sofia. Olá. Olha, Sofia, temos que falar de coisas sérias, porque aquilo que tu fizeste agora, olha, mesmo se tu não entras na minha equipa, acredita numa coisa, eu vou comprar os teus discos, porque tu tens... O que eu achei engraçado é que quando nós viramos as cadeiras, tu ainda cantaste com mais power, com mais segurança ainda. Portanto, não foi naquelas, olha, eles já viraram, está feito. Muito, muito obrigado por teres vindo. E por favor, vem para a minha equipa. Olá, Sofia. Olá. Eu gostei muito daquilo que tu fizeste. Qual é que é o teu estilo? O que é que tu estás a pensar fazer da tua vida? Queria ser algo diferente, porque a minha voz... Penso que dá para fazer várias coisas. Criar algo novo, investir algo novo na música portuguesa. Queres uma fusão entre o soul, rock, R&B Exato. E hip-hop. Uhum. Sim. Está bem, podemos fazer isso. Ok. Obrigada. Sofia, muitos parabéns, gostei muito. Muito obrigada. Gostei muito. Olá, Sofia. Olá. Gostei muito de ver a confiança com que interpretaste o tema e como acreditaste nele e em ti. Exato. E passaste isso para nós, e para a frente, e para o público. A noção de espetáculo, entre aspas. Exato. Pronto, não vou dizer bem-vindo à minha equipa, não é? Porque tu ainda não escolheste, mas era um prazer. Ah. Vês com quem, Sofia? Vês com quem, Sofia? Com a minha tia, que não a vejo. Está aqui, Sofia. Está com a minha tia. Olha, Maria Luís. Além de cantares tia, muito tia, bem, um beijão tens, bem grande tens, para ti. Tu tens Maria. Um sorriso lindíssimo mesmo. Adoro o teu sorriso. Obrigada, ah. Também gosto do seu. Miquel! Olha, Sofia. Não, mas tinha que dizer isso, não tem mal claro, nenhum. Claro, eu também gosto muito do teu sorriso, mas a malta está cá para trabalhar, está bem? Exato. Não, exato. Não, oh, Marisa, não. Não foi isso que eu disse. É pá, fogo, não. Diz que ela canta brincar, muito olha, bem e que tem um ver. Sorriso lindíssimo, é verdade. Epá, é linda ela, essa senhora. É verdade. É sim, é linda. Bem. É linda, Sofia. Sofia.
Eu vou escolher. Sofia, que é isso? Sofia. Não, não. Oh, Sofia. Sofia. Oh, o Anselmo. Eu vou escolher a Áurea. Obrigada a todos, eu gosto muito de vocês. A minha cantora favorita. Obrigada. A Áurea estreia-se em grande com a voz poderosa da madeirense Sofia. Parabéns, Áurea. Ah, é boa concorrente.